Aires, diretor da administrativo da RDG, apresentando o pelotão, pronto para ser mandado. Apresentado, Aires. Meu comando, direção ao altar, coluna por um, sem cadência. Aires! Serviram com o padre Marcelo, na verdade? Não, senhor, mas todos os demais, né? Principalmente esses que estão passando agora. Ele era o Panda. Era o Panda?
Por que será? E faz uma feliz passada ao Paulo. E nós oramos e Deus abençoe 11 meses, 26 dias de verão. Foi 26. Eu mesmo assim assim faço. Mas, ó, uma coisa aqui para os jovens, é uma experiência fantástica. Confesso a vocês, eu não queria, chorei mesmo quando entrei e chorei quando saí. Porque as amizades que você falou lá, você não esquece. Por isso, mais uma vez, uma salva de palmas, formando realmente homens no sentido grande da palavra, né? Deus abençoe. E mulheres, né? Não sei se eu já estou. Mas que alegria estarmos aqui. Será que temos alguém que veio aqui pela primeira vez levando o braço? Olha, sejam bem-vindos, bem-vindos. Os que costumam vir ao santuário. Paroquianos. No coração bondoso do Senhor. Pode levantar as criançazinhas, olha, crianças com seu papai, com a sua mamãe. Uma salva de palmas da família da Santa Casa. E nós formamos uma família. Família aqui? Jesus. É como família, unidos uns aos outros, rezando por todos, rezando pelo nosso Brasil, que nós iniciamos a missa em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, comunhão do Espírito Santo, estejam com todos vocês. Coloquemos-nos no coração amoroso, misericordioso de Deus e pedimos perdão dos nossos pecados. Conheço um coração tão mais humilde e sereno, de louco ao Pai por revelar seu nome. Com poder, amados, dizem que tem o trono de amor e sabe perdoar. Mais do que nunca, Brasil vizinho. Cada vez mais, e as suas mãos. Às vezes no meu peito, juntos, às vezes.